Ponte nas Ondas é uma experiência educativa que nasce nas escolas galegas e portuguesas. Integra, na sua fórmula original, os meios de comunicação, as novas tecnologias, o património imaterial e a educação. A Associação Ponte nas Ondas nasceu no ano de 1995 a partir de uma jornada de rádio interescolar realizada entre escolas das duas beiras do Rio Minho, fronteira natural entre Galiza, Espanha e Portugal. A motivação foi a inauguração de uma ponte que une as duas comunidades, daí o nome de Ponte nas Ondas. Bom dia! Bem-vindos a Ponte nas Ondas! Ponte a bailar, ponte a cantar. Durante sucessivas edições da jornada radiofónica anual, os jovens das escolas galegas e portuguesas iam descobrindo que a língua era a mesma, que as expressões do seu património cultural e as suas manifestações eram comuns. Ao mesmo tempo, a experiência acolhe novas propostas, como a Rota do Escravo, projeto da Unesco, onde participam escolas de diferentes continentes para além da Galiza e de Portugal. A partir das primeiras proclamações das obras mestras do património imaterial pela Unesco, Ponte nas Ondas decide abordar de forma sistemática o património imaterial galego-português. Através de um trabalho didático, trata de fazer chegar o conceito de património imaterial às comunidades educativas que participam na experiência. Este trabalho pedagógico de divulgação por parte da classe docente incentiva a preparação de uma candidatura do património imaterial galego-português diante da Unesco. Realiza-se uma recolha de informação por todo o território da Galiza e do norte de Portugal, contando com a cumplicidade das escolas que se convertem nos centros promotores e que fazem com que seja a primeira candidatura promovida a partir de escolas de dois países. Sucedem-se as atividades a partir de escolas em todos os âmbitos do património imaterial. Realizam-se encontros com pessoas e comunidades. Recolhem-se as tradições orais com atividades, como os concursos de recolha. As escolas candidatam os seus trabalhos para serem estudados e premiados por um júri constituído por especialistas no património. Os premiados de todos os níveis de ensino, desde a educação pré-escolar até à universidade, são presenteados com prémios num ato público, obtendo assim o reconhecimento pela excelência do seu trabalho. Artistas da Galiza, Portugal e Brasil participaram diretamente nesta experiência, enriquecendo-a com composições para o dia da emissão. Sucedem-se diversas mostras da oralidade na Galiza e no norte de Portugal, para dar a conhecer as expressões mais representativas do património comum. Outro âmbito abordado por Ponte nas Ondas é o património lúdico, tão próximo das crianças. Organizam-se encontros de jogos tradicionais para transmitir os velhos jogos e os seus saberes que, devido aos novos modos de vida, ficam esquecidos. Em 2003, a Universidade incorpora-se à experiência radiofónica com emissão em simultâneo através da internet e com a participação de alunos que completam assim o ciclo da educação formal na experiência de comunicação. Realizam-se 24 horas de programação produzidas e realizadas por jovens de escolas e cujo tema foi sempre o património imaterial. As escolas implicam-se na transmissão das expressões do património. Uma mostra deste compromisso é o projeto Meninos Cantores, que depois de um curso escolar de trabalhos, culmina com a publicação de um livro CD-DVD realizado por 17 escolas das duas beiras da fronteira galego-portuguesa.
Para além da gravação dos temas musicais, edita-se um documentário sobre o património comum, o making of, e a gravação de um videoclipe com um tema comum, interpretado por mais de 500 alunos. O projeto Meninos Cantores integra o trabalho com diferentes agentes do património e da comunidade: alunos, famílias, professores, artistas e pessoas portadoras. Uma escola do Brasil, o Instituto Baradero de Paraíba, visita a Galiza e o norte de Portugal e colabora na difusão do património comum presente no Nordeste brasileiro. O projeto dos Tesouros Humanos Vivos foi abordado em várias ocasiões ao longo destes anos como uma linha de trabalho de ponte nas ondas. As escolas procuram no seu meio envolvente as comunidades portadoras e realizam-se programas de televisão ao vivo com demonstração dos saberes tradicionais do património imaterial galego-português, chegando-se a realizar vários eventos e a gravar documentários sobre a figura dos tesouros humanos vivos. No ano 2010, organizou-se o Congresso Pontes de Cultura, Pontes do Futuro, onde se reuniram professores, jornalistas, antropólogos e artistas em volta da experiência, contribuindo com a sua visão para as atividades desenvolvidas. O projeto Cores do Atlântico, realizado a partir das cantigas de amigo da lírica medieval galego-portuguesa, contou com artistas de Cabo Verde, Brasil, Portugal e Galiza e concretizou-se numa página web, um livro-disco e diversos concertos na Galiza e Portugal. A Universidade de Paraíba editou o livro-disco Cores do Atlântico no Brasil. E como expressão máxima de duas décadas de ação de Ponte nas Ondas, publica-se o livro CD-DVD Na Ponte, um grande trabalho transversal que vai desde a educação, o património, a música e as artes, onde participam alunos, professores, antropólogos e artistas, dando testemunho da sua colaboração e do seu apoio à experiência. Para o divulgar, realizou-se o radiovisual Na Ponte ao vivo, com apresentações deste trabalho em diversos lugares. O trabalho de Ponte nas Ondas tem obtido reconhecimentos internacionais, como o do European Bureau for Lesser Youth Language, que em 2004 declarou-a como uma experiência modelo de boa prática. Em 2005, o governo da Galiza distinguiu a Ponte nas Ondas com o Prémio Galiza de Comunicação e a Associação de Escritores em Língua Galega concedeu-lhe o Prémio Bons e Generosos. Em 2010, o Ministério da Educação e Cultura de Espanha reconheceu a Ponte nas Ondas com o selo de Buena Prática Ibero-Americana. Em 2014, a experiência recebeu o Prémio Ondas, o mais prestigiado no âmbito da comunicação em Espanha e Latinoamérica, pela cobertura dada ao património imaterial galego-português. A revista Galega de Educação publicou uma monografia com a história e atividade de Ponte nas Ondas. Em 2016, a associação é acreditada como ONG consultora para o património imaterial pela Unesco. Ponte nas Ondas é uma experiência única na transmissão às novas gerações do património imaterial comum à Galiza e Portugal, através dos meios de comunicação que lhe são mais próximos: a rádio, internet, a televisão e as redes sociais. Ao implicar as escolas no conhecimento e na estima pela cultura própria, Ponte nas Ondas consegue que a cultura galega-portuguesa seja valorizada pelas novas gerações como um referente de identidade presente em todo o mundo. Portugal.